Olá, pessoal! Confira agora as transformações do elenco de Da Cor do Pecado ao longo dos anos. Descubra como estão os atores e atrizes da novela hoje em dia e se surpreenda com as mudanças. Deixe o seu like e inscreva-se no canal para não perder nenhum dos nossos vídeos de antes e depois de celebridades. Não perca tempo, junte-se a nós agora! Então, vamos lá! Cauã Raymond, que interpretou Thor, atualmente tem 42 anos. Caio Blatt, que interpretou Abelardo, atualmente tem 42 anos. Karina Bach, que interpretou Tina, atualmente tem 46 anos. Aline Moraes, que interpretou Moa, atualmente tem 40 anos. Guilherme Weber, que interpretou Tony, atualmente tem 51 anos. Rose Campos, que interpretou Edilásia, atualmente tem 69 anos. Sérgio Malheiros, que interpretou Raí, atualmente tem 30 anos. Giovanna Antonelli, que interpretou Bárbara, atualmente tem 47 anos. Reinaldo Gianecchini, que interpretou Paco, atualmente tem 50 anos. Thaís Araújo, que interpretou Preta, atualmente tem 44 anos. Se surpreendeu com a transformação do elenco de Da Cor do Pecado? Me fale aqui nos comentários. Então deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum dos nossos vídeos de antes e depois. Compartilhe com seus amigos e ajude nosso canal a crescer. Obrigado por assistir e até a próxima!